Ele é o que não tem medo de dar o boga. Ele é o tal encarado chapado joga. Voltamos aqui com os Warriors, com os Guerreiros da Noite. E vamos direto, vamos sem pestanejar. Vamos direto para a próxima missão, próxima fase. Vamos ver. Ó, estamos com o Rembrandt agora. Ó, a gente vai pichar algum lugar, pelo visto. É isso aí. Vamos lá. Rembrandt. Acho bonito esse nome, né? Acho da hora. Rembrandt. Nome da hora. Seria ser chamado Rembrandt. Provavelmente seria zoado pra caralho. Mas eu acho o nome, né, porreta. Vambora. É, pra gente só terminar. Beleza. Vamos ver, pra terminar o nosso mesmo, a gente não vai pichar. Eu tô ruim aqui. Primeira fase tava mais fácil. Vamos. Aê. Vamos lá, tá, calma. A gente tá gritando. Vamos lá, ó, ó, que bonito tá ficando ali, ó. Ah, rapaz. Vai. Boa. Merda, acabou a nossa tinta. Hey, buddy, come here. Hey, e aí? I ain't gonna run out, so come back when you got... That's cool, man. If you change... Que merda, eu não tenho dinheiro, preciso roubar alguém. You look like you're itching to soldier, man. Go for it. Não, fica na sua aí. Vamos lá, vamos roubar alguém. Esse aqui é um mendigo, né? Tem graça roubar um mendigo, né? Aqui, tem um... Beleza, vamos roubar aqui. Já dá a grana pra gente ter. Beleza, dá pra comprar 3 já. Maravilha. Com licença, galera. Ó, dá pra eu chamar eles ali, você viu que aparece Join Up. Então é pra eles se juntarem a mim. Cadê? Vamos aqui, compra mais aí. É, vamos me dar os 3. Obrigado. Não enche meu saco, não. Vamos lá. Pra terminar, Rembrandt. Vai bem a curva devagarinho. É tipo o carro de corrida. Na reta você vai rápido. Na curva você vai devagarinho. Pronto. Terminemos. Ó. Ficou bonito, hein? Ficou bonito, hein? É essa a missão? Acabou? Ah, não. Vamos ver o que vai acontecer com o Rembrandt. Hã? Ah, campeonato. Campeonato de pichadores. Aí sim, hein? Vamos ver. Não é grafiteiro, né? Pichadores, os caras ficam bravos. Hey, guys, we gotta get out to Soho, man. Everything's going down tonight. The finest are coming out to play. Whoa, slow down. Slow down, man. Tá, os melhores vão se juntar lá. Sculpts is hosting a writer showdown in Soho. All the big artists are gonna be there. We gotta represent. Get our mark out there. Então isso a gente fez aí pra mostrar nossa marca lá. From the Panzers, Luna 51 from the Moonrunners, and a whole mess of other gangs are gonna be piecing. Várias gangues vão estar lá junto. E vai ter uma trégua, hein? Chefão falou, é, parece ser mesmo que vai dar merda. Ih, rapaz. Vixe. E o Rembrandt, bocudo, falou, não, os Warriors vão estar lá. E o Cleon falou, porra. Não, beleza, a gente vai lá, mas, porra. Próxima vez que você falar alguma coisa sem me consultar, eu vou dar uma porrada no seu rabo, tá entendendo? Tá certo, né? O cara é o líder, pô. Vambora. Vamos ver, vai dar merda, né? Óbvio que vai dar merda. Mas eu quero ver qual merda que vai dar. Vamos lá. Tá ali, ó. A gente tem o melhor tá ali. O Ajax tá com a gente. Ele é o melhor da porradaria. Ele é o mais da hora. Mais bocudo. Ei, ei. Ele e o Coaches. O Coaches não tá junto com a gente. Tá o Snow e o Cowboy. Então vamos pra cima em Soho. Soho é bairro rico, não é? Ou eu sou... Não, acho que Soho não é bairro rico, né? Não sei. Eu sei que Soho é bairro de artista. Isso eu tenho certeza. Não sei se é bairro... Artista digo de arte mesmo, né? Não de celebridade. Tá. Chegamos aqui. Estamos no metrô. Vambora. Que é Rembrandt. Vamos lá. É, não parece ser bairro rico, não. Ó, ó os mímicos.
Olha os mímicos. É a gangue dos mímicos. É muito tosco essas gangues. Ó, aqui, ó. Os caras com a jaquetinha do Elvis, parece, né? E olha os mímicos aí. Os mímicos estão, ó. Olha eles fazendo mímico. Ai, ai. Ó a galera conversando das gangues, ó. Só nós ali separados. Vamos lá. Ó, oh, que isso, Spike Lee? Vambora, vambora. Eu vou começar. A gente tá pronto. Tem uma gangue que tem três gêmeos ali, vocês viram, né? Gangue dos caras de verde ali. Ah, que massa. Tem que, tipo... A tinta vai aparecer, você tem que ir lá e pegar. Que massa. Vamos lá, vamos lá. Ai, os caras da minha gangue ficam ali pra me ajudar. Show de bola. Tá, preciso pegar a tinta. Vambora. Não, eu vou pegar a tinta. Fica na sua. Fica na sua. Vamos lá. Aqui parece um polvo. Ó, legal, ó. O Ajax e o Snow já pegaram os... Ah, mano, não viaja. Caramba, ô galera. Cuidem deles aí, por favor. Olha ali, ó. A gangue do James Brown ali. Vamos, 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 vamos. Show de bola. Opa. Calma. Vamos pegar mais um, que daí a gente consegue puxar. Não! Não, corno! Corno pegou, tá ligado? Filho da mãe. Vai, vai, vai. Pega, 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 pega. Boa. Tá bom, tá bom. Dois tá bom. Oh! Ei, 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 não pode bater no artista. Isso é sacanagem. Eu não terminei essa aqui? Ah, não acredito. Vamos lá. Foi. Vamos lá. Vambora, preciso de tinta, preciso de tinta. Parece tinta. Aonde? Vamos lá. Sai daqui. Sai daqui, sua puta. Pula, pula, pula. Isso. Boa. Vambora. Os caras viram ali, estavam na... Oh, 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 oh. Vai, vai, dá porrada neles. Sacanagem isso aí, hein? Vambora. Não, fiz cagada. Boa. Vamos lá, temos que pegar mais uma tinta. Sai. Meu Deus. Consegui. Muito obrigado. Me jogou. Ai, meu Deus. Sai, sai. Sai. Vamos lá, vamos pegar mais um. Não, fiz cagada. Sobe. Isso. Boa. Vamos lá, galera. Dá porrada neles. Vai, é o último. É o último esse. Ih, rapaz. Isso é perigoso, hein? Vamos lá. Tocando uma música maneira, hein? Vambora. Acabou. Isso. Ganhemos. Ganhemos. Tá aí. Ó, ó. Com o narizinho sangrando ainda, né? Fez pose. Esse é o Rembrandt. Ó. Oh. Isso aí. A gente mostrou que a gente não é pra ser brincado, hein? Rembrandt. Ih. Caralho, olha os mímicos. Hi-hats. Ih, rapaz. Holy shit. It's Shadowbox. Ó, os caras também são três gêmeos, de novo. I knew it. I told you these guys was crazy.
Ó, lá mais outro. Cheio de trigêmeos. Quem é esse? É o chefe do... O cara é gago. Que isso, bicho? Parece o palhaço do... Do Spawn. Lembra o filme do Spawn? Parece o palhaço lá. Sabia. Cara, é gaguinho, gordaço. Se veste igual o palhaço do Spawn e tem um cabelo de cuíca. Sei lá que porra é essa. Vambora. Break them all. Ah, ui, caralho. Explodiu o carro do meu lado. Vamos lá, vamos lá. Agora eu tô aqui com o Snow. Ai. Ai. Sai daqui, ó. Toma. Licença. É, apertei o botão. Agora tem que aguentar 30 segundos aqui na porradaria. Opa, faquinha. Nossa, Deus. Tá dando um slowdown aqui. Bonito, hein. Vambora. Dando porrada. Aê. Vamos ver qual é o poder do Snow. Nossa. Nossa, que bonito. Toma, corno. Vambora, vambora pro elevador, galera. Não, let's go. Ele me jogou pro elevador. Você... Vambora, eu tô fudido já. Opa, vamos derrubar o bagulho em cima do gordaça. Vamos lá. Sai da frente. Sai da... Olha, olha, olha que bug, mano. Meu caralho. Tá, galera, com licença. Isso. Vamos lá. Puta que pariu, vocês... Os caras ficam me batendo. Ô, galera, fica no teu lugar aí, por favor. Vamos lá, tem que jogar lá, ó. Ó, viu, ó. Vai. Aê. Toma, gordaço. Vai quebrar ali, eu já tava. Nossa. Meu caralho. Agora, além de gago, ele vai ter o pescoço quebrado, tá ligado? Paraplégico. Ih, rapaz. Vamos fugir pelo... Ah, é massa. Perseguição. Tem um monte de perseguição nesse jogo e é a parte mais da hora. Se tem uma parada que eu gosto em jogo de videogame, é perseguição. Vambora, vambora, vambora. Ah, que massa. Câmera fixa, não lembrava disso. Vai, vai, vai. Vambora, vambora, galera. Vambora. Vai, vai, vai. Que massa. Olha que da hora, mano. Olha só que massa. Eu não lembrava disso aqui, não. Ah, meu Deus. Vambora, correndo. Vamos, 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 vamos. Uhul! Que da hora, bicho. Vambora, vambora, vambora. Vem, galera. Vai, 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 correndo. Oh. Isso. Vambora. Uou! E o cara, tô com a vida baixa pra cacete. E agora? Puta merda. Aê! Ah! Ah, eu lembro disso aqui, bicho. Os caras dão uma covardia. Eu lembro disso aqui. A gente vai destruir, ó. É a galeria de arte do gordaço. É muito massa. Ó, dá pra pegar as latas de tinta, ó.
massa, bicho. É muito legal. Olha que missão criativa, tipo, muito idiota, tá ligado? Vamos, galera. É. Mayhem. Vamos lá. Quebra. Isso. Vambora, vambora. Picha aí. Ai. Foi, boa, Snow. Vambora. Oh, o cara... É legal que as obras do cara é tudo ele, tipo, de Mona Lisa. Tem umas pinturas real. Quebra. Ó, ó, ó. A mesa. É, é. Vambora. Porrada. Vai, vai, vai. Ajuda aqui. Vamos lá, galera. Ó. Não, não. É pra pegar o bagulho aqui, ó. Isso. Ah, tá. Isso aqui não dá pra quebrar. Bora, lá embaixo tem mais coisa, galera. Lá embaixo tem mais coisa. Porrada aqui, ó. Que porra é essa? Vamos, dale. Tá vendo, galera? Isso que eu falo é criatividade, mano. Olha, é um bagulho imbecil, tá ligado? Que a gente tá fazendo aqui. Mas é muito criativo. É muito criativo. Vamos lá, destruir. Olha aqui, ó, o pintinho dele. Ah, não tem pintinha. Ah, uma folhinha. Vamos lá, só aguardar. Vai. Aê, mano. Ó, ó. Nossa, ele de Jesus ali, tá vendo? Muito bom, cara. Muito bom. Agora ele nem percebeu ainda. Ixi, ele vai querer vingança, hein? Putz, putz, que medo que eu tô do gordo e dos mímicos. Ai, que medo.